Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal do YouTube de Fora em Juiz de Fora. Eu sou a Tati Marmon e tô em Tocantins. Mas não é o estado do Tocantins, é uma cidade mineirinha, uai, chamada Tocantins, que você vai conhecer no vídeo de hoje. Então aperta o cinto e bora pro vídeo! Tocantins é uma cidade da Zona da Mata Mineira que fica a 267 quilômetros da capital, Belo Horizonte, e a 98 quilômetros de Juiz de Fora. Dá quase 2 horas de viagem de Juiz de Fora a Tocantins. E a aviação responsável por fazer esse trajeto é a Unida. Tocantins fica bem do ladinho de Ubá e muito perto também de Rio Pomba, cidades que a gente já te apresentou aqui no canal. Além disso, ela também faz divisa com Piraúba e Dores do Turvo. Também fica muito perto de Rodeiro e Guidoval, que a gente também já te apresentou por aqui. Tocantins tem quase 17 mil habitantes. E ela tem esse nome porque nas margens do rio que corta essa região vivia uma tribo indígena chamada Tocantins. A propósito, foi nas margens do rio Paraupeba, rio que passa pela cidade, que se instalou o primeiro povoado de Tocantins. Por volta do século XIX, os tropeiros paravam perto do rio e um belo dia deixaram por ali uma imagem de São José. Aí as pessoas que passavam por aqui para ir para Ubá ou para Visconde do Rio Branco paravam em sinal de devoção a São José. Tanto é que o padroeiro de Tocantins é São José. Com isso, o nome do local passou a ser São José da Prateleira. Por que prateleira? Porque a imagem do São José ficava em cima de uma prateleira, numa choupana. Depois o nome das terras passou a ser São José do Paraupeba, por conta do rio Paraupeba, e depois mudou para São José do Tocantins, até por fim ser só Tocantins, em 1948, quando ela se tornou oficialmente um município, se desmembrando de Ubá. Tocantins pertencia a Ubá antes disso. A religiosidade é um traço muito forte da cidade. Isso está presente inclusive no brasão de Tocantins, que tem um sino e uma cruz bem no meio. O brasão também traz um índio, que representa a tribo Tocantins, que deu nome à cidade. Também tem um boi, o trigo e o fumo, atividades que já foram motores da economia de Tocantins. Hoje, um dos produtos que mais impulsionam a economia da cidade é a tangerina poncã. Tanto que são produzidas cerca de 8 mil toneladas de tangerina por ano. Para celebrar a colheita, no meio do ano costuma acontecer a festa da poncã, com muitos shows. Rola até disputa entre os agricultores para ver qual é o pomar mais bem cuidado. A temperatura média em Tocantins varia de 14 a 31 graus.
Quem nasce em Tocantins é tocantinense. E uma curiosidade, recentemente foi rodado na cidade um filme chamado As Órfãs da Rainha. Ele foi gravado mais especificamente na Fazenda Brasileira. O filme fala sobre o período da Inquisição no Brasil, é um filme de época, e a produção é de uma tocantinense, a cineasta Elza Cataldo. Por falar em arte, em Tocantins nasceu o cronista e poeta Paulo Mendes Campos. Ele foi registrado em Belo Horizonte, mas nasceu em uma casa aqui em Tocantins. Essa é a Praça do Rosário, a praça central de Tocantins. O conjunto paisagístico da praça é tombado pelo IPEA, Instituto Estadual do Patrimônio Histórico e Artístico. É uma praça muito linda e super arborizada. Logo em frente à praça fica a Igreja do Rosário, outro patrimônio de Tocantins. Ela é de 1930 e tem estilo gótico medieval. E então, você está gostando de conhecer mais sobre Tocantins? Então eu te convido para curtir esse vídeo. Deixe o seu gostei e também se inscreve no canal se você ainda não foi inscrito. Aproveita para ativar o sininho de notificações para o YouTube te avisar sempre que a gente lançar vídeo novo. E tem vídeos novos toda semana. Considere também se tornar um membro do canal e fazer parte da nossa família. Sendo membro, você apoia o nosso trabalho e vai ter o seu nome dito no final de cada vídeo como um agradecimento. Para ser membro, é só clicar nesse botão e saber mais. Eu tô chegando na Praça Mesquita Barros, que fica num lugar conhecido como Morro da Igreja. E essa é a Igreja Matriz de São José, um marco inicial de Tocantins, de quando essa região ainda se chamava São José da Prateleira. A igreja original foi mantida até a década de 60, quando várias igrejas da região foram sendo demolidas e reconstruídas, com uma arquitetura mais moderna, inspiradas em Brasília. Na fachada da igreja tem duas imagens lindíssimas dos apóstolos São Pedro e São Paulo.
E como aqui é alto, você tem uma vista bem bacana da cidade. Dentre os principais eventos de Tocantins, tem a festa do padroeiro São José, que acontece em março. A imagem do santo passa por várias comunidades da cidade. Tem procissão, cantos e uma super missa, a Santa Missa. Outra festa religiosa é o Jubileu do Senhor Bom Jesus e Nossa Senhora das Dores. A Semana Santa também é bastante comemorada por aqui, já que se trata de uma cidade muito católica, né? E no meio do ano, acontece uma festa chamada Semana do Tocantinense Ausente. Tem várias apresentações musicais e uma gincana esportiva e cultural sobre a história e a cultura de Tocantins. A gente está passando aqui pelo centro da cidade, na parte comercial de Tocantins. Mas eu estava falando com vocês sobre festividades, né? E vários eventos da cidade acontecem não só na Praça Central e no Parque de Exposições, mas também nos clubes, no Clube Colinas e no Esporte Clube Itararé, um dos principais espaços de lazer e esportes aqui da cidade. Inclusive, o Esporte Clube Itararé tem um time de futebol que está sempre disputando e vencendo campeonatos aqui na região. É um time bem tradicional de Tocantins. E aí, você está gostando de conhecer Tocantins? Não deixa de me contar as suas impressões sobre a cidade aqui nos comentários. Para quem gosta de atrativos naturais, aqui fica a Serra dos Pires, um lugar bem alto, onde fica a torre e o pessoal sobe fazendo trilha, sobe de bicicleta. É um lugar deslumbrante. Olha que vista! Eu vou deixar até o Instagram na descrição para vocês darem uma olhada e conhecerem mais sobre a Serra dos Pires. Para se alimentar, a sugestão é o Restaurante Sabiá. Ele fica num posto, não tem erro, e as suas porções são muito fartas. Para se hospedar, a dica é o Hotel Tocantins Plaza. Ele tem um acesso ótimo. Antes de encerrar esse vídeo, eu quero trazer para vocês uma crônica escrita pelo tocantinense Wallace Costa sobre a cidade de Tocantins. Ele diz: "Você que chega a Tocantins, venha sem pressa, venha sem medo, com tempo para caminhar. Porque longos são os caminhos de nossa terra, essa imensidão de serras e vales, vasta e misteriosa, que aos olhos do coração se tornam ali, de proximidade íntima e terna. Caminhe serenamente sob o traçado das suas ruas, tapetes íngremes de nossa história. Debruce nas janelas do sobrado dos Miranda, que contemplam umas às outras numa troca muda de segredos e palavras. Juras de saudosas juras. E descubra o segredo e o misticismo do estampido seco dos matracas da Semana Santa. Lamento rouco, coração profundo dos que profanaram contra as bem-aventuranças dos bons Jesus. Lamento daqueles que choram a paixão de Cristo. Suba o morro da matriz numa tímida manhã azul, passo a passo, porque ao amanhecer todas as almas são claras, todos os olhos são límpidos e misteriosos, porque ainda guardam os restos de sonhos. Contemple o alto numa tarde lânguida, quando o pôr do sol delineia contornos avermelhados na Serra dos Pires, num perfil que há anos e anos contempla a primeira estrela solitária,
boiando entre o sol e a lua. O relógio da matriz tocará a qualquer tempo, lembrando missas, ladainhas, preces, novenas e até as horas. Vá envolto no mistério do ser e do sentir. Chegando ao alto da colina, a encontrará, erguida como um sinal perpétuo da fé de um povo, morada de São José. Contemple-o com cuidado e a inocência. Altivo e belo, ele fala, profetiza e sonha. Você que chega a Tocantins, decifra esta terra de verdes colinas, de gente prosa, de morros e rezas, de artes, poemas e encantos. Pedaço de Minas, menina dos olhos, a terra de São José. Que coisa mais linda, Wallace. Parabéns, e eu imagino o quão inspiradora é essa terra para poder escrever uma crônica tão bonita. Eu quero aproveitar para mandar um beijo para você e para todos os moradores de Tocantins. E um beijo muito, muito especial para os membros da nossa família. Patrícia Prates, Marcela Michelini, Ivan Moreira, Luciene Martins, Márcia Martins, Márcia Crivellari, Aline Machado, Jean Alberto, Raquel Moraes, Paulo Olívio, Sebastião Eduardo, Guilherme Silva, Gabriela Barbosa, Laílson, Giovanni Gesualdo, Rosângela Oliveira, Lígia Maria Santa Rosa Coelho, Fábio Salgado, Jaciara Fernandes, Júlio César, Giovanni Minatelli, Sérgio Guedes, Alaerte Silva, Alencar Tavares, Ana Emília, Valdir Gomes, Fátima Gonçalves, Jane Richard, Ibitimotos JF, Rafael de Freitas Rocha, Flávio Francisco, Coisas de Gente Miúda, Faça Coisa Certa Mendes, Gilcélia Marques, Arlindo Martins, Éder Fará Domingues, Paulo Silva, Luiz Humberto Rego, Janise, Josué Grotti, Ivan Francisco de Sales, Júlio Carvalho, Célio Marques e Osmar. Muito obrigada por nos apoiar, obrigada a você que ficou comigo até o final desse vídeo. Aproveita para maratonar os mais de 200 vídeos que a gente tem aqui no canal. E eu vejo vocês onde? No próximo vídeo!